ver os nossos professores passando por esse terrorismo que o governo está fazendo contra os servidores públicos, né? A solução para o Estado falido voltar a não ser falido é tirar dos servidores públicos. E um dia, quando isso não for mais acatado, um dia quando isso faltar, vai ser o quê? Vender o Estado à privatização. Música.